Acho engraçado é essas folhas verdes ali, ó. Você olha, parece que não é água, né? Se você pisar ali, você afunda. Lá? Gicóia. Isso aqui parece aquela tanga. E é a matéria. Não, não. É, seu show. Olha quanta pitanga tinha no pé ali, olha ali, ó. Isso aí não é pitanga. Essa aroeira de passarinho. Passarinho come isso, aroeira de passarinho. Não tinha não, tá? Olha aqui, ó. Olha pra mim aqui, ó. Olha as pitangas aqui, ó. Eu achei no pé. Comer essa grande aqui. Silvestre.
pitbull. Quer ver o pitbull? Tá ali, ó. Ó, olha o pitbull.